Na sessão ordinária desta quarta-feira, os parlamentares analisaram um projeto da deputada Índia Ormelau, que cria um programa de modalidades paradesportivas especializadas para crianças e adolescentes com deficiência. O programa, denominado de Especiativo, pretende capacitar profissionais de educação física para trabalharem na inclusão das pessoas com deficiência através da prática esportiva, promovendo benefícios como o aumento da força muscular, da resistência física e da coordenação motora e ajudando na redução de riscos de doenças do coração, diabetes e hipertensão arterial. Além de convênios com os municípios fluminenses, o programa poderá ser implementado por meio de contrato com empresas privadas. O texto foi aprovado e segue para a análise do governador. O governo pode ser autorizado a implementar núcleos esportivos nos centros especializados em reabilitação do Estado do Rio. Esses núcleos devem oferecer atividades de esportes adaptados aos usuários dos centros de reabilitação. O texto autoriza também parcerias, convênios e contratos com instituições públicas e privadas para a execução da lei. O projeto do deputado Otoni de Paula Pai foi aprovado e segue para a análise do governador. O Estado precisa estar pronto para servir a população no que se diz respeito ao esporte e à saúde, por entendermos que o esporte é saúde. Doutor Renato de Paula, meu filho, fisioterapeuta, e nos trouxe essa pauta e, claro, transformamos ela em projeto de lei, agora lei, que vai ser sancionado pelo nosso governador, por entendermos que se tivermos um núcleo para atender, um núcleo esportivo em cada SE, em cada centro de reabilitação, o esporte vai possibilitar a recuperação mais rápida daquelas pessoas que estão precisando, né, do tratamento, e o esporte vai dar, de alguma forma, a possibilidade da recuperação mais rápida, por entendermos que o esporte pode dar essa contribuição. E eu gostaria de ouvir a fala do meu filho, que me orgulha muito em ter colaborado com esse projeto. Então, a Alerj hoje dá um passo importante ao que é de mais moderno. Hoje não é possível se pensar em fisioterapia, em reabilitação, sem esporte. É o esporte que causa aderência, é o esporte que traz a vontade do paciente em conviver e traz uma nova esperança para aquele que era um problema, agora virar um protagonista. Já a deputada Zeidan quer criar um cadastro com as instituições que representam os despachantes que atuam no Estado, sejam os documentalistas como os de trânsito. Com isso, apenas despachantes associados a essas instituições poderão atuar no Estado. Esse projeto foi aprovado em primeira discussão e retorna ao plenário para mais uma votação. Bancos, cooperativas e outras instituições que operem atividades de crédito podem ser obrigados a criar um canal exclusivo de atendimento telefônico para idosos. A matéria do deputado Anderson Moraes também determina que os atendimentos aos idosos devem ser feitos por pessoas sem a utilização de inteligência artificial. A proposta foi aprovada em primeira discussão e precisa passar por mais uma votação em plenário. A partir de uma certa idade, a gente conseguir, né, se aprimorar as novas tecnologias, se bem que diversos idosos conseguem, mas a gente não tem como exigir isso de todas as pessoas. E assim, estaremos trabalhando sempre para uma classe que, ao meu ver, é a classe mais importante do nosso país. São as pessoas que nos deram educação, são as pessoas que nos criaram. É a hora da gente olhar de uma forma diferenciada, de verdade, para os idosos. A lei que trata do regime de concessão de serviços e de obras públicas e de permissão da prestação de serviços públicos pode ser alterada. O projeto do deputado Carlos Mink e da ex-deputada Ana Paula Rechuan inclui no texto a determinação de que fontes de receita não tarifárias, alternativas, complementares, acessórias ou de projetos associados recebidas pelas concessionárias devem fazer parte do cálculo de equilíbrio financeiro econômico para o reajuste ou revisão das tarifas cobradas pelos serviços de transporte aquaviário, ferroviário, metroviário e rodoviário. A matéria foi aprovada e segue para a segunda discussão. A concessionária ganhou trem, supervia. Tem centenas de lojas
arrecada, aluga, faz publicidade. Na hora de computar o equilíbrio econômico-financeiro para reajustar o valor da tarifa, isso não é levado em conta. A partir dessa lei será levado em conta. Pelos cálculos da nossa equipe, isso pode reduzir em até 10% o valor da tarifa. Ou seja, interessa ao cidadão que usa o serviço, interessa ao próprio governo. Oh,